Olá, olá, seja bem-vindo, bem-vindo ao nosso canal Marketing Digital Angola. Bom, na verdade, nosso objetivo é agregar valor para você. Estamos mais uma vez aqui na nossa série de como receber encomendas em Angola, do exterior para Angola. E hoje vamos falar da nossa segunda via. Como foi a via anterior? A via dos Correios de Angola deu trabalho? Conseguiu perceber? Eu espero que tenha conseguido. Se tiver dúvidas, deixa nos comentários no nosso lá na YouTube e nós estaremos lá para responder você e tirar todas as dúvidas que você tem. Sem mais delongas, agora vamos começar na nossa segunda via, que é a via da DHL. DHL Express, eu acho que você já deve ter ouvido sobre ela. Eu vou abrir aqui. DHL. O que é a DHL? O que é a DHL? Vamos aqui ver o que é a DHL, quais são os procedimentos da DHL. Bem, DHL, como funciona a empresa? DHL conta com especialistas em transporte internacional de documentos e encomendas com base na confiança e fazer bem a primeira. A rede DHL abrange o mundo inteiro através da oferta de soluções adequadas às suas necessidades. Então, ela é uma empresa que faz envio de encomendas, documentos, qualquer tipo de documentos, eles fazem um envio. Eles também são uma redirecionadora, tá bom? É como se fosse um correio postal. Você vai lá, você está no teu país de origem e você pretende enviar para um outro. Você fez alguma compra online, em qualquer parte, você pode enviar por essa via. É uma das vias mais confiáveis. Eles são bastante sérios. Por isso é que eu aqui abri. Não é só para vermos um pouco mais a respeito da DHL. Eles têm um site. Eles têm um site específico. Ok? Aqui tem um site. Você pode saber tudo sobre eles. Eles têm aqui envio de documentos, frete aéreo, frete marítimo, frete terrestre, frete ferroviário, tá vendo? Eles têm todas as vias de envio. Eles têm aqui algumas soluções. Estamos aqui com todas as soluções, tá vendo? Frete aéreo e terrestre. Eles fazem envios de todas essas mesmas condições. Então é uma das vias. Eu já fiz envio para a DHL, eu já tenho no meu canal um envio de alguém que recebeu. Eu fiz envio pela DHL, ela recebeu normalmente, tem todas as diretrizes em condições, tá bom? Então é algo confiável. Então, como é que funciona? Eles têm duas modalidades, pela via do expedidor ou por via online. Pela via do expedidor, você vai para lá, você diz, olha, eu tenho encomenda, por exemplo, você quer enviar uma encomenda do Brasil para Angola. Então, você tem que passar na loja da DHL, eles vão ver o produto, vão fazer a avaliação e daí você pode pagar o produto a partir de lá. Por essa primeira via, via do expedidor, você pode fazer pagamento aqui em Angola, do produto vir do Brasil, de Portugal ou qualquer outra parte do mundo para Angola. Tá bom, você pode fazer pagamento sem quanto. Ok. Quando é pela via online, eles fazem todo o processo. DHL, ele tem interação com vários sites a nível do mundo. Então, você faz por essa via do site e daí você consegue fazer normalmente as compras, tá bom? Então, posso enviar em kwanzas? Ou seja, posso fazer pagamento em kwanzas? Sim, se a encomenda não for comprada pela internet. Se você comprou algo e não pela internet, você pode pagar aqui em kwanzas, sem a necessidade de haver essa burocracia de transporte. Quantos quilos posso importar? Você pode importar até 300 quilos na encomenda. E é bastante caro. A única desvantagem da DHL é que eles são careiros mesmo, não é? Preços são elevados por cada situação de logística, todas as condições, mas eles são muito sérios. Se você quer um produto rápido e fácil, é por essa via. A DHL, eles passam rastreio e tudo em condições. É difícil, nunca ouvi que alguém mandou encomenda para a DHL e não recebeu. Chega a ser quase impossível, não é impossível, né? Chega a ser quase impossível, é uma das vias recomendadas. Tá bom? A encomenda pode fazer de 7 a 15 dias para chegar até você. Eles só não fazem recepção de dinheiro, perfumes e ouro. O resto você pode enviar carros, entre outros materiais. Porque quando você precisar de uma via rápida, a via da DHL é a mais convencente. Então aqui
Posso ver em quantos perder assim. Aqui tem o contato deles, que eles têm. Debaixo da descrição eu vou deixar aqui essas informações do site deles, tá bom? Eu tenho aqui uma informação aqui do site que você pode. Alguns conselhos que eles podem fornecer para você. O que posso enviar? Você pode clicar aqui o que você pode enviar, você pode saber o que você pode enviar. Quais são os artigos que você pode enviar, quais países de destino. Então ela aqui vai dar algumas diretrizes sobre o mesmo. País de destino para o envio deste artigo, estou a enviar baterias litro. Aqui tem os artigos que se envia, os artigos proibidos. Artigos proibidos, baterias de lítio, mercadorias perigosas. Esses são artigos proibidos. Então, aí vem também, você pode investigar depois disso, né? Embalar com cuidado. Viagem de envio. Documentos que preciso. De que documento preciso? Ok, aqui eles vão te dar alguns conselhos. Quais são os documentos que você pode fazer o envio? Tá bom? Para mais diretrizes, é site tá debaixo da descrição. Tem tudo aqui que você precisa saber. Tá bom? Então, essa é a dica sobre a DHL, que é uma das melhores. Aqui, alguns aconselhamentos que eles dão a respeito do desalfandegamento de alguns produtos. Alguns produtos na DHL também vai ter que desalfandegar. Desalfandegar, às vezes, chega a ser caro, mas tem produtos que não pagam alfândega, tá bom? Tem produtos aqui que não pagam alfândega. O que é alfândega? Ele vai explicar aqui tudo. Transporte de mercadorias. Você pode ler isso e saber a respeito das condições que eles têm. E aqui tem os contatos deles. Se você tiver mais dúvidas, você está em Angola, você pode entrar em contato neste número e eles vão te dar todas as informações. Então, essa é a dica sobre a DHL. A seguir, depois da DHL, também temos outra via que é a via da. Temos também outra via que nós temos, que é a via da FedEx. A via da FedEx é quase a mesma coisa com a DHL, tá bom? A diferença entre a FedEx e a DHL, a via mesmo, a FedEx é uma empresa norte-americana, que eles enviam documentos e tudo isso, tá bom? Então, como é que eles funcionam? Ele oferece, ele cobra as taxas, você vai para lá e remetes as informações, remetes do teu produto. Suponho, por exemplo, eu estou no Brasil, estou em Portugal, eu quero enviar um documento. Procuro a FedEx do meu país de origem e eu faço o envio, faço a remessa a partir de localmente, conforme o caso da DHL. Tá bom? E agora, aqui nós em Angola, para aqueles que querem ter mais informações, aqui estão os contatos deles. Você pode contactar a partir destas informações. Então, essas são as duas vias de envio do exterior, muito sérias. Eles são sérios. Também a FedEx é muito rápida, faz também de 7 a 15 dias. Eu espero que esse material tenha ajudado. Marketing Digital Angola, inspirando você. Tamo juntos. Até o próximo vídeo da série. Não deixe de acompanhar. Se tiver dúvidas, deixe debaixo da descrição. Nós estamos aqui para ajudar. Thank you.